Ih, patrão, ó. Eu quero. A tal da bacaba aqui tem ela mesmo, viu, patrão? É o jeito que você queria. O lago pra você fazer sua casa, que ficar igual a outra aí, ó. Agora vai chegar aqui no lago a terra aí, patrão. A terra, as bacabas pra lá, ó. Entendeu? Que nós vai chegar no. Tem um lago aqui. Ô Júnior, esse lago aqui dá quanto você falou? Dá o tamanho dele mais ou menos? Lá que vai dar um alqueire e pouco, Leno. Só que ele sai lá no Rio Preto, Leno. Entendeu? Esse lago nós chega na beiradinha dele. A intenção deles é fazer a casa na beirando esse lago aqui, ó. A sede. Aí, ó. Olha o lago aí, ó. Entendeu? Aqui esse lago cai dentro do Rio Preto. Aí, ó. Tubazinho. Agradável lugar, não é ruim não.